Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Itaú no WhatsApp. Exatamente isso, o Itaú disponibilizou agora uma ferramenta para negociação de dívidas, tudo pelo WhatsApp, sem a necessidade de falar com o gerente. Não é legal? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Oi, Leandro, eu tô passando aqui para agradecer imensamente pelo mimo que você me mandou referente ao sorteio que você lançou aqui no seu Instagram. E olha aqui, ó, meu cartão Alta Renda com a foto do Leandro Vieira. Muito obrigada, querido. Beijo. Gente, o Itaú lançou essa ferramenta que eu achei legal, tudo pelo WhatsApp, sem ter que falar com o gerente, entrar na agência e tudo mais. Tudo diretamente no seu aplicativo. Vamos à nota da assessoria de imprensa do Itaú Unibanco. Itaú inaugura número de WhatsApp exclusivo para negociação de dívidas. Clientes já podem negociar e antecipar compromissos de qualquer valor em atraso ou não pelo aplicativo de troca de mensagens. São Paulo, 15 de março de 2021. O Itaú Unibanco inaugura hoje, dia 15, um novo canal de atendimento pelo WhatsApp, exclusivo para clientes que desejam renegociar dívidas e antecipar parcelas de empréstimos, em atraso ou não, por meio do número 11-4004-1144, conta comercial verificada pelo WhatsApp. Pessoas físicas poderão regularizar pendências de qualquer valor, renegociando taxas e demais condições relacionadas ao pagamento de crédito obtido junto ao banco. Alexandre Borim, diretor de recuperação de varejo do Itaú Unibanco, enfatiza que não se trata de um canal de cobrança. O objetivo é oferecer opções sob medida para cada cliente por meio de autoatendimento digital, de maneira 100% remota. Queremos facilitar o acesso às melhores ofertas para a reorganização financeira de nossos clientes, criando uma agenda viável de pagamentos para cada caso. Para tanto, analisamos e entendemos a situação do cliente e buscamos as soluções customizadas mais adequadas. A ideia é incentivar a renegociação, inclusive, entre os inadimplentes antes de sua situação financeira se tornar crítica e gerar restrições que dificultem o acesso a novos créditos. As opções de acordo abrangem contas relativas a crediário, cartões de crédito, cheque especial e financiamentos em geral. Clientes interessados em negociações à vista ou parceladas podem fazer simulações, checar as melhores condições e até gerar uma proposta para receber em instantes. O código de barra de pagamento pelo próprio WhatsApp. Estamos disponibilizando as primeiras funcionalidades e em breve ampliaremos os serviços de renegociação neste novo canal. O objetivo é levar ainda mais praticidade aos nossos clientes, incluindo lembretes de pagamento e segunda via de boleto, por exemplo, entre outros vários recursos, revela Borim. O atendimento por este novo canal do Itaú vai ocorrer diariamente das 7 às 20 horas, via assistente virtual que solicita o CPF, reconhece o cliente e faz a validação de token via SMS para ampliar ainda mais a segurança das simulações e negociações. O assistente poderá solicitar o envio ou confirmação de dados cadastrais complementares. Confira se acionou corretamente o número oficial do Itaú 11-4004-1144, procure pelo símbolo do perfil verificado do WhatsApp e cheque se a validação solicitação do WhatsApp tem 8 números. Pronto, e aí você tem acesso ao novo canal via WhatsApp do Itaú. Você pode renegociar, negociar o atrasado ou até mesmo aquele que vai entrar em atraso, né? Eu achei fantástico, porque é tudo virtual, sem atendimento humano, a princípio. Ou seja, tudo robotizado. O assistente virtual vai fazer tudo por você e fácil. Tem muitas pessoas que têm medo de ir na agência, tem dificuldade para enfrentar, para falar com o gerente, vergonha e tal. Então, por aqui, na palma da mão, você vai poder negociar suas dívidas e, ó, voltar a ter crédito na praça. Tá aí para vocês a novidade do Itaú Unibanco aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então?
Abraço de hoje para nossos amigos e inscritos do canal, aos membros Iniciante Pleno. Amo Alta Renda. Sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.